não há, na nossa opinião, outro caminho que não seja endurecer o repúblico. Nada mais a ver. Nós estamos sendo retaliados. Isso se trata de uma questão intimamente ligada à Lava Jato. Nós temos inúmeros parlamentares que estão sendo investigados por essa operação e nós agora estamos sentindo que a retaliação é evidente. E é preciso que nós levemos essa situação à população, porque o enfraquecimento do judiciário será, e do Ministério Público, representará um enfraquecimento da própria operação e das investigações que estão em curso.